Só lá na subidinha lá que tem que ir em bicicleta. Sabe, não é mais. Passar a bicicleta à frente. Ah, não fui. Mas não podemos ter facada aqui. Segue, gira esquerda. Não, sempre reto. Ai, ai. Quando chegar na subidinha, você pega a folha abaixo e Você tá lendo aqui mesmo? Você tá lá, Ivone, corre. Ai, daqui! Ai, que bike pesada! Pedro! Nossa! Por que não vem de speed? Dela é bem mais leve. Não tem mais idade pra isso, quer que ajuda assim. Peraí, ajuda. Ai, cuida! Ó, ó, arame! Chegou! A bicicleta ali, ó, filha. Pega a bengala aí, aí. Tô quase. Pega a bengala aqui. Ô, Cris, pera aí, Cris. Tô quase. Bengala. E a bolsa? Peguei o Gil. Ô, Gil, vamos, Gil? Bora! Nossa, tá morto. Me pega aí, Pedro. Vai lá. Aguenta, vai. Vai em pé, pedala! Ah! Mocinho, o trek mais gostoso que tem esse aqui, pô. Vai, Cris. Vai, Cris. Ai. Não clipa, né? Aí, porra. Caralho. Que foi? Tá correndo mesmo, gente? Não, ela tá tentando acertar o pé aqui. Problema, né? É a idade. Tá pegando aí, hein? A idade é foda. Nossa, tô suando. Tô derretendo. Pavão. Ah, mas é da hora esse singlezinho aqui. Fala sério. Não é legal?